Vivi muito isso, principalmente no mestrado. Fiz várias outras coisas e acabava deixando minhas coisas de lado. Bate aqui, garota. Aprendi muito com os afazeres, mas no final eu ficava madrugas acordada. No DOC mudei bastante, aprendi a designar tarefas, mesmo eu querendo fazer. Arrasou, Gisele. Muito bem, é isso aí. Gente, como não somos controladores, eu, né, tô falando aqui primeiro pra mim, tá? Gente, eu era muito controladora, eu pensava, não, mas eu tenho que fazer, eu tenho que. Não, não tem que fazer, não. A gente tem que fazer com que o motor ande, né, e que as colaborações funcionem, pra gente não sobrecarregar o nosso motor. Então, adorei o que a Gisele falou, é exatamente isso. Né? Assim, ela resumiu muito bem, muito maravilhosamente bem. E isso, gente, é aprendizado, tá? Começa a falar não e depois me conta. O que que você achou? Teve uma época que eu falava só assim. E aí, quando eu comecei a falar não, foi tão libertador que eu comecei a falar só não o tempo inteiro. Eu me viciei em falar não. Aí eu fui pro lado oposto, tá? Aí depois eu reconfigurei a rota, porque foi tipo assim, eu falo, não, por que não? Porque eu não quero. Às vezes eu até perdi oportunidades bacanas, mas falar não, não é que você tá machucando o outro, sabe? Às vezes eu recebo, por exemplo, convite de orientação e eu falo não. Me dói no coração, não é que não dói, não, me dói. Mas é porque se eu falar assim para todo mundo, eu não consigo atender a contento aqueles que eu falei sim antes, que chegaram antes e me pediram antes, entende? Eu não consigo dar atenção para os meninos que fazem o meu curso, eu não consigo fazer as minhas coisas pessoais. Aí o que que vai acontecer? Eu vou pegar e vou sobrecarregar alguém, porque eu vou falar, não, conversa com fulano lá que ele vai te ensinar a fazer. E aí vira de novo aquela bola de neve, tá? Então, olha aí para você, veja o que que você pode tirar de poeira, tá bom? Vê o que que você pode escavar aí, seja o arqueólogo do seu tempo, vê o que que você pode tacar fora, porque sim, você pode ter o domínio nas análises, mesmo que você ache que você não tem tempo, mas no fundo você tem tempo, você tá só colocando ele em locais que são equivocados, tá bom? E eu não quero que isso aconteça com você mais. Eu quero que você brilhe, que você voe, que você tenha seus domínios, que você saiba o que que você está fazendo, que você consiga negociar com as pessoas, dimensionar, inclusive gente para trabalho. Por quê? Você, por exemplo, pode fazer consultoria de análise genética, você pode ajudar uma pessoa. Quanto que você vai cobrar pelo seu trabalho? Você nem sabe quanto tempo demora para fazer uma análise, como é que você vai cobrar por aquilo, entendeu? Então a gente tem que ficar esperto com todas essas coisas.